E aí, pessoal, beleza? Hunters Alpha na área, bora falar da DLC Polícia versus Ladrão? Bora lá então, pessoal! Exatamente, pessoal. Ontem eu publiquei um vídeo falando sobre a DLC que será lançada no dia 10 de dezembro de 2019. Recebi vários comentários, dentre eles um comentário me chamou a atenção sobre a possibilidade de ser uma DLC de polícia. Realmente, pessoal, existe essa possibilidade. É fato que é o sonho de consumo de muitos jogadores de GTA Online, inclusive o meu, ter disponível o carro da polícia, colocar na garagem, até mesmo o traje de policial. Da mesma forma, todo mundo pede sempre para conseguir o traje da polícia. Ou seja, é um sonho de consumo de muita gente mesmo. Quem sabe até ter algum carro personalizado com o logotipo da polícia. A verdade é que há muitos anos existe esse comentário rolando na comunidade do GTA V. Isso porque, pessoal, no beta do GTA Online existe arquivos relacionados a uma possível, vou chamar possível DLC Polícia versus Ladrão. Inclusive tem até algumas imagens vazadas, eu resolvi não trazer aqui para vocês, porque imagens vazadas nem sempre são imagens corretas, pode ser até fake. Mas o fato é que existe na versão beta do GTA Online a questão de serviços com polícia e com ladrão. Mas há essa possibilidade? Assim, até porque a Rockstar, ela costuma colocar, acho que todo mundo sabe disso, se não sabe, mas chama-se blacklist, uma lista negra para alguns veículos, dentre eles os carros da polícia e vários carros militares estão nessa lista negra. Teve também uma época durante muito tempo, a Slam Van estava na lista negra. Se você conseguia fazer aquele glitch de pegar o carro do amigo, quando você pegava a Slam Van, ela desaparecia. Porém, quando a Rockstar lançou a DLC do cassino, essa Slam Van saiu da lista negra. Ou seja, se a Rockstar lançar uma DLC policial, provavelmente os carros da polícia sairão da lista negra. Seria bem legal, né, pessoal? Mas isso é apenas por enquanto boatos. Até porque, pessoal, não tem nada de oficial, mas a Rockstar já lançou o Polícia versus Ladrão, que foi o modo adversário Fuga de Mestre, conforme eu vou mostrar para vocês aí na tela, apenas para relembrar. Outra curiosidade interessante que vale a pena comentar é que os dados vazados, tem imagens vazadas, correspondem ao Fuga de Mestre. Lógico que era uma versão antiga, porque o GTA é um jogo antigo, de 2013. Imagina uma versão beta desatualizada como estaria. Então as imagens são semelhantes ao próprio serviço, o lobby, as configurações do serviço Fuga de Mestre. Então talvez, quem sabe, a Rockstar já trouxe esses dados vazados e nós não sabemos. Agora, que é possível de fato ela trazer uma atualização no jogo de referente à polícia, não existe nada que impeça a Rockstar de fazer isso. No passado havia algumas restrições, conforme existem restrições no cassino, nos jogos do cassino, para diversos países que não têm acesso. Pode ser que o caso da polícia também tenha algumas restrições em determinados países. Mas se a Rockstar trouxe o cassino, que também era uma DLC muito comentada e levou anos para a Rockstar trazer, ela teve até que fazer uma versão atualizada do cassino, porque o outro já era muito antigo, e ela acabou trazendo da mesma forma, mesmo com restrições para alguns países. O porquê não ela faria, ela deixaria de fazer também com uma DLC da polícia, não é mesmo? E você? O que você acha? Rockstar pode realmente trazer uma DLC da polícia? Será que, se ela for trazer uma DLC Polícia versus Ladrão, será agora, no mês de dezembro? Comente aí, coloque nos comentários a sua opinião e não esqueça, eu peço para vocês sempre, pessoal, deixe o seu like no vídeo, porque o like do vídeo ajuda muito, não só na divulgação do canal, mas ajuda também a comunidade de GTA a receber essas informações. Beleza? Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado por terem assistido. Quero convidar todo mundo para assistir a série, que está muito legal, Facção, aqui no canal Hunters Clan e em outros canais associados.
o Hunter's Machine, o Hunter's Prime e o MG Gamer. Beleza, pessoal? Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês e até mais, pessoal! Like no vídeo, hein?